Olá, seja muito bem-vindo ao canal Fogo e Artifício. Eu sou o Matheus e hoje eu vim apresentar para vocês o foguete 12x1 da Fogos Líder. Esse foguete ele é bem tradicional, a Líder tem tiros muito fortes, tiros que são bem distribuídos e que tem uma qualidade de segurança muito boa. Essa caixa aqui é a caixa tradicional de São João, uma caixa também muito bem trabalhada, bem bonita. Nessa embalagem vem 6 unidades mais uma base de lançamento. A gente vai ver o efeito desse produto no próximo vídeo. Aí ela falou assim...